jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje nós vamos fazer mais um unboxing de Pokémon TCG de produtos novos que a Tia Copag está trazendo pra nós. Poxa, Tio Sam, mas esses produtos que você tanto mostra nos seus vídeos, eu nunca acho esses trem pra vender aqui perto. Nas minhas livrarias não tem, nas bancas de revista não tem, entendeu? Nas lojas nerd aqui próximo da minha casa não tem. E na minha cidade, obviamente, também não tem loja de card game. Qual que é o problema? Nenhum! O link para a loja oficial da Copag está aqui no primeiro link desse vídeo e a Copag envia para todo o Brasil. Então fica suave aí que se você quiser fazer coleção disso daqui, não vai ter problema. Falando em coleção, este produto aqui, eu vou até deitar ele aqui para vocês entenderem do que se trata. Este produto é um item totalmente para colecionador, tá? Por quê? Porque ele vem uma carta promo exclusiva desse produto, tá bom? Ele vinha em uma coleção japonesa e tudo mais em booster, mas para nós aqui do ocidente, ele vem somente nesse produto. Ele vai vir aqui com mais 3 boosters de Sol e Lua, e ele vem com esse pingente aqui, ó, exclusivo do Zygarde. O nome desse produto é Zygarde Forma Completa, coleção com broche. Vamos abri-lo pra gente ver exatamente do que se trata tudo isso. Olha só, é uma caixinha singela e tudo mais. Não é que uma caixinha singela, é um produto, né, dessas que vem com caixinha e tudo mais, aumenta o tamanho, eu acho que é simpático. E se você tiver um presente para dar para algum, né, amigo do seu filho aí, ou até mesmo pro seu filho, às vezes, porque ele merece alguma coisa, tá merecendo alguma coisa, ou até mesmo se você é namorado, né, aí, quer dar pro seu namorado um presente de Pokémon TCG, eu acho que esse daqui é uma boa opção. O Zygarde, ele tem uma história legal, tá? Ele ainda é da vibe da XY. Esse produto tem vários desse esquema, tá? De coleção com broche. Esse é o primeiro que a Copag traz pra nós. Eu acho que se esse produto estiver mandando bem, com certeza a Copag vai trazer mais deles pra nós, tá? Vai continuar trazendo. Esse do Zygarde é o primeiro. Lá na gringa, tava acostumado a trazer ele. Então tô muito feliz que a Copag começou a trazer. Principalmente porque eu sou muito fã dos pingentes. Tio Sam, e a sua coleção de pingentes? Você perdeu igual as da moeda? Não, perdi só alguns. Mas os pingentes, a maioria eu ainda tenho. Mas mesmo assim, perdi alguns pingentes sim, tá? Junto com as moedas. Vamos lá, vamos tirar aqui o Zygarde. Vamos tirar aqui o pingente. Vamos desmembrar este produto. Ele vem aqui com 3 boosters mesmo. E vem um código. Uou, então desta vez, o que eu falei no vídeo de Triple Packs, aqui então foi consertado, porque olha só, temos aqui esse código de quem será, hein? Vou mostrar logo no começo do vídeo. Mini box com broche Zygarde. Então aqui vocês vão pegar isso daqui, vai dar alguma coisa pra vocês no online. Julgo eu que vai ser a carta promo, e eu não sei se vai ter algum item extra de jogo, porque eu ainda não utilizei. Eu dei esse código pra vocês, eu não tenho ainda. Eu vou tentar conseguir isso aqui pra ver depois o que é que vem. Quem conseguiu pegar esse código, não esquece de deixar nos comentários, tá bom? Vamos ver aqui esse Zygarde. Ele tá na forma completa. Tio Sam, já tinha um Zygarde na forma completa no TCG? Tinha ele na forma X. Na forma regular, assim, ó, básico, sem CX, somente esta carta aqui, tá? Ele tem 130 de vida, do tipo lutador. Ele é do tipo, ele tem aqui com uma energia de luta e 2 incolores, ele dá o pulso explosivo pra 60. E com 3 energias lutadores e 1 incolor, ele dá o Ira da Terra pra 130. Fraqueza, a grama. E a numeração dele de promo é Sol e Lua 15, tá? Com 3 de recuo. Então ele já é uma promo de Sol e Lua, sim. Produto exclusivo pra você que é colecionador, assim como eu, dessas cartas promos. Só vem neste produto, tá bom? Então vamos lá. Corre atrás aí, que eu acho que vale a pena pelo menos uma unidade por conta da carta promo e por conta disso aqui que eu vou mostrar pra vocês. Isso aqui é foda. Isso aqui é bonito, mano. Olha só o pingente, mano. Eu vou dar um foco aqui que agora vocês vão pirar junto comigo. Eu acho muito louco esses pingentes sempre. Tá aqui o pingentão do Zygarde. Todos os detalhes e tudo mais. Aqui atrás ele vem com esses detalhinhos. Cara, produto oficial, olha, tá escrito oficial pin. Muito bonito, cara. Miniaturinha do Zygarde e tudo mais. Boa, Tio Sam, já deixou cair, deixei cair mesmo. Mas é muito massa, eu gosto de ter, tá? Vários pingentes desse. Vai focar de novo. Uou, que bonito, hein? Ficou até bonita essa imagem dele vindo focando aqui o pin. Bom, eu acho muito massa isso daqui. Eu compraria pelo pingente e pela carta promo facilmente. Fora isso, nós temos 3 produtos aqui dentro, que é um booster de Sol e Lua 2, já, de Guardiões Ascendentes, e 2 boosters de Sol e Lua 1. Vamos aqui fazer a única parte que vai mudar do meu produto pro seu, tá? É um produto basicamente para colecionadores mesmo. Aqui eu tirei um Sandile, um Carvanha, um Togedemaru, uma Farfa Venenosa, um Dragonair e um Stuffle Reverse. Esse código também vai para vocês.
Assistam esse vídeo em HD, que vai ficar bem mais fácil de você conseguir pegar esses códigos pra sua conta aí e tudo mais. Temos aqui um Shinshou, um Makuhita, um Caterpie, um Charjabug, um Cosmoen e uma Energia Noturna. Mais um código pra vocês. E o nosso booster da novíssima coleção aqui, Sol e Lua 2, Guardiões Ascendentes, com a Alola Ninetales aqui na frente. Vamos ver o que a gente consegue nesse booster. A gente já começou aqui, abriu com a Barata, Wimpod, Gumi, Wilmer, Graveler de Alola, Maca de Resgate e um Flat in Reverse. Mais um código aí pra vocês. Basicamente, só pra revisar, o intuito desse produto é isso daqui, ó. É um baita item pra coleção, tá? Na minha opinião. A carta promo do Zygarde e o seu pingente. Os três boosters, se deu sorte pra você, bem. Pra mim aqui dessa vez não deu muita sorte, mas eu acho que é uma coisa que vale aí você adicionar no seu carrinho de compras pra você manter a sua coleção em dia aí com Pokémon TCG Card Game, tá bom? Muito obrigado a todos vocês que assistiram até aqui. Espero que vocês tenham gostado e estejam passando por um ótimo dia. Não esqueça de deixar o seu like. Se você é novato, se inscreva no canal. Muito obrigado, Brofist dos Brothers. Até a próxima. Tchau, tchau. You make me go from point